As fotos de Norio Koik, visto aqui ao lado de Ayrton, incluem flagrantes de cena em sua fazenda no interior de São Paulo. E no refúgio preferido do campeão, em Angra dos Reis, litoral do estado do Rio. Ali, até o ritual da barba foi fotografado. Senna também se deixou fotografar em momentos de surpreendente relaxamento. A obsessão com a forma física jamais o abandonava. O eterno namoro com a velocidade continuava nas férias. E a intensa ligação com a família ficava clara nas fotos que ele fez com os filhos da irmã Viviane. Registros de um Ayrton que poucos conheceram.